A minha saudação a você que me acompanha no Santo do Dia, hoje dia 20 de novembro, a Igreja celebra a memória litúrgica de Santo Edmundo. Edmundo é um santo mais vivo na memória do povo da Inglaterra do que nos documentos históricos, mesmo porque os registros trazem dados sobre o seu reinado e sua morte, enquanto sobre sua origem poucas são as informações. Sabemos apenas que Edmundo era cristão. Filho de, do rei Alckmund da Saxônia, e posteriormente teria sido adotado pelo rei das regiões da Inglaterra Oriental e Estanglia. Aos 14 anos de idade, tornou-se o último rei daquele território. Era um tempo duríssimo para toda a Inglaterra, agredida constantemente pelos sanguinários bárbaros dinamarqueses que invadiam e saqueavam seus vilarejos. Esses bárbaros eram comandados por três irmãos: Ralf Ivar e Uba. Em suas investidas, além de saquear os povoados, exigiam um resgate para não destruírem as vilas. No ano de 869, os dinamarqueses, eles romperam uma grande invasão nos domínios do rei Edmundo. Para defender seu povo o, é, e o seu reino, ele reuniu seu pequeno exército e combateu os invasores mais equipados e em maior número. Desse modo, ele acabou como prisioneiro de seus opositores. Os dinamarqueses ofereceram ao rei Edmundo a possibilidade de manter a sua vida e a coroa caso ele renegasse a fé e se proclamasse vassalo. O rei rejeitou a proposta por duas vezes. Dessa maneira, ele selou seu destino. Morreu transpassado pelas flechas dos bárbaros pagãos no dia 20 de novembro de 870. O desaparecimento do rei de mundo levou ao fim o reino da, de Estanglia. Mas a Inglaterra se fortaleceu sob seu nome e o jovem rei morto tornou-se uma bandeira. Antes do final do século IX. As moedas cunhadas durante o seu reinado já eram chamadas Penio Afidimund. A sua veneração tornou-se o culto de maior devoção do povo inglês. Ele foi canonizado e proclamado padroeiro da Inglaterra, recebendo as homenagens dos devotos no dia da sua morte. As relíquias de Santo Edmundo foram sepultadas em Beadoric que hoje se chama Berry, Santo, é ou melhor, se chama Berre Santo Edmundi. É, e fica ali na região chamada de Cambre de. Atualmente, existe uma congregação de sacerdotes ingleses chamados Padres de Santo Edmundo. Santo Edmundo, rogai por nós. Que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.